E aí, rapaziada, beleza? Ninja 300 com G-Escape full. A gente tá com a ponteira longa e vou mostrar o ronco pra vocês desse escape aí, beleza? Ficou interessante, ficou bem grave o ronco. Ficou um ronco gostoso, entendeu? Ronco um pouco grave, tá ligado? Ronco grave, não ficou aquele ronco aberto. Por ser uma moto 2 cilindros, ficou gostoso o ronco. Beleza? Fui.